Guess who? Pica-pau. Um pistoleiro sem solução. Uma distribuição MCA. Versão brasileira BKS. Eu quero um cavalo pra poder galopar. Então no embalo novos rumos tomar. Mas que mal educado. Podia pelo menos pedir desculpa. Desculpe por te derrubar. Olhe, pode ficar com a escritura da minha casa. Ela vive assombrada pelo fantasma do Wild Bill Hickok. E eu vou embora. Olha só, pé de pano, ele deu a escritura da casa pra gente. O velho deu a escritura para aquele pica-pau. Tenho que pegar esse documento e então a casa será minha. Eles estão entrando. Vou assombrar a casa e afastá-los daqui. O meu nome não é Wild Bill Hickok. Mas que diabo, não consigo dizer meu nome sem... Hickok. Eu merecia isso. Pode ficar como na sua casa, ela é toda sua. Estão lá embaixo agora. É melhor começar a agir. Não se preocupe com nada, pé de pano. Essa história de fantasma não existe. Isso, pé de pano. Eu já disse que fantasma não existe. Deve ter sido vento. Vamos dar uma olhada. Era só um ratinho. Ela disse que o velhote estava com medo? Quem é que tem medo de uma porcariazinha de fantasma igual a esse? Este é o velho truque do aspirador. Sempre funciona. Não vai embora, seu fantasma, vai embora. Ah, mas que divertido. Foi só a nossa imaginação. Não concorda comigo, pé de pano? Esse vai assustar esses dois bobocas completamente. Vamos, pé de pano, vamos explorar a nossa casa nova. Yahoo! Yahoo! Sou o Cavaleiro Fantasma do Céu! Você é o fantasma do Wild Bill Hickok. Não fale! Não fale, Hickok! Hickok! Você viu isso? Ele não é fantasma. Essas pestinhas têm que ir embora daqui. Você viu só aquele cara tentando assustar a gente. Eu também vou assombrar um pouco. Ora, esse pica-pau boboca pensa que pode me assustar. O que está fazendo aí, seu fantasma? Fecha a porta, pé de pano. Parem a música! Parem a música! Agora eu me queimei! Estou queimando! Quando eu pegar este pássaro, ele vai se arrepender por ter se metido com Wild Bill.
Puxa, desta vez foi por pouco. Eu te peguei desta vez, pica-pau. Onde está você? Eu lhe trouxe um presentinho, seu Wild Bill Hiccup. Não fale essa palavra! Foca à solta. Eu já disse antes que na pensão de Mini Ranheta não permito bichinhos de estimação. Não vou querer saber de nenhum bicho. Mas não são bichos, são apenas peixinhos dourados inofensivos. Não quero saber, não quero bichos aqui. Parece que a senhora só quer ficar mesmo com um corvo velho. Fora daqui com esses pestinhas. Sosseguem, meus amiguinhos, eu vou levar vocês até o lago do parque. Adeus, meus amigos, ninguém mais vai abolar vocês. Ei, espere aí. O que pensa que vai fazer? Oh, nada, eu só estava botando esses peixinhos de volta no lago. Ah, é? Essa é nova agora. Eu peguei você no flagra tentando roubar os peixes de uma propriedade pública. Agora passe isso pra cá. E deu fora do parque antes que eu chame o camburão. Oh, puxa, minha mãe sempre dizia que existem dias assim. Irmãos Trabalhões, Circo. Ei, amigo, volte aqui! Oh, tenha calma, amiguinha. E agora, o que eu vou fazer com você? Peixe fresco. Ei, você, volte aqui! Pare com isso, você não pode comer esses peixes. Ei, mas o que está acontecendo aqui? Que ideia é essa de dar meus peixes à sua foca? Eu não estava dando e ela não é minha foca. Não é? Pois você me deve $10. $10? Eu não tenho nem 10 centavos. Pois fora daqui! Agora vamos cuidar de você. Puxa, ainda bem que eu me livrei daquela encrenqueira. Oh, não. Está bem, eu levo você pra casa, mas até descobrir de quem você é, tá bom? Puxa, mas que figura, vamos. Agora não faça barulho, eu vou ter que entrar de fininho. Oh, silêncio. Olha, mas que bebezinho, ela nunca vai notar a diferença. Quem fez isso? O que está vendo aqui? Quem é esse? Essa é a Foca Alice, eu tô cuidando desse bebezinho. Ah, mas que gracinha de bebê. Vem até aqui, está tudo bem. Agora espere que eu vou buscar uns peixes. Oh, fique quieta, já volto. É um peixe bem grandão. Agora te peguei. Você? Ah, eu sei que você está aí. O que está fazendo, dona Mini Ranheta? Estou pisando na cabeça do pica-pau para ver se ele cria juízo. Que ótimo, poxa. Deixa eu fazer também? Esteja à vontade.